Este é o novo trem da Via Mobilidade Série 8900 Frota A. Mas, onde ele é fabricado? Os 36 novos trens são montados em Taubaté pela francesa Alstom. Ainda na fábrica são montadas partes estruturais como máscaras, caixaria e equipamentos eletrônicos de cabine. Após testes estáticos são enviados de carreta até o pátio de Presidente Altino, onde são remontados, testados e entregues para a operação. Gostou? Então dedo no like, sigam ou inscreva-se para mais vídeos.